Eu queria dizer que é um grande prazer estar formado no Palestra de Bom e dessas feras maravilhosas, professores. Isso foi uma realização, porque eu comecei a fazer feira porque eu via a Rádio Clube de Bernardo, lá no interior da Bahia. Quem manda o freguês das casas era o jeito de fazer carnaval. Aí o Nicole foi começou a me levar.